Olá pessoal, tudo bem? Então, para quem acha que é só mulher ou pessoa de idade que faz aulas para habilitados, está muito enganado. Agora mesmo eu estou indo na casa de um aluno, de um jovem de apenas 18 anos, um rapaz que acabou de fazer a prova prática do Detran, ser aprovado, pegou a habilitação nas mãos, tem 2 semanas. Só que quando foi sair com o pai, né, com o carro do pai, junto com o pai, não conseguiu dirigir. Teve muitas dificuldades, deixou o carro morrer muitas vezes, né, não, sem noção de espaço. Então, o pai dele, né, um cara inteligente, um homem inteligente, pensou da seguinte forma: se eu tentar ensinar ele a dirigir, eu vou deixar ele mais nervoso ainda, né? Ele não vai aprender, além de a gente até causar um acidente. Então, pessoal, marido, né, pai, namorado, irmão, se não for instrutor de autoescola, ele não vai saber te ensinar, não vai dar certo, tá? A gente tem N histórias aí, tá? Bom, eu tô chegando agora na casa dele, né? Nós já fizemos alguns treinos no meu carro, né? E agora vamos fazer no carro dele. Daqui a pouco vocês vão ver aí, tá legal? Só um detalhe, pessoal. Eu sou instrutor certificado e credenciado pelo Detran, tá? Então, sou um profissional apto a desenvolver esse trabalho, tá? Desde já, pessoal, peço que vocês deixem um like aqui. Se inscreva no canal, tá? Ative as notificações. Na descrição desse vídeo eu vou deixar os links das nossas redes sociais, tá? Curte a nossa página lá no Facebook, tem muito conteúdo bacana também no Instagram. E vamos à aula do Luan. Fácil, né? Sim, não levou nem 5 minutos. Primeira, segunda, terceira, reduziu da terceira para segunda, fez o exame onde? Cidade das Crianças. Cidade das Crianças, Santa Cruz, né? Baliza da vida real. O primeiro passo é a gente escolher a vaga, né? Tá, vamos estacionar. Vamos fazer estacionamento de ré. Tá, liberando aqui essa lateral. Bem devagar. Isso. Já segura a tua embreagem. Segura. Isso. Lá desse carro preto ali do Gol. É. Segura a embreagem, deixa o carro ir. Isso. Vamos lá. Vira o volante todo para a direita, já engrenou a ré. Isso. Vamos devagar. Isso. Olhando os dois retrovisores, devagarinho você vai acertando, tá? Isso. Isso aí. Vira para cá.
as pontas. Vira pra cá, vira pra cá. Segura. Ali, isso. Tu vai bem devagarinho. Tu vai alinhar ele agora, só alinhar. Quando ele alinhar aqui, tu vai acertar a direção. Calma, deixa ele vir um pouco mais pra cá. Quando ele alinhar aqui, você vai acertar a direção. Isso. Parou. Alinha a direção. Isso, e vem. Certinho agora. Mais um pouco. Aí, parou. Ponto morto. Freio de mão. Perfeito. Ficou bom, hein, Luan? Isso. Vamos dar uma parada sem ser nesse poste no outro ali. Pra gente fazer esse procedimento de ladeira. Aí, pode parar aí. Isso. Vamos lá. Ponto morto, primeira marcha, que é a marcha de saída. Vamos lá, devagar. Aí tá bom. Isso. Ele foi pra trás. Isso. Ele deu uma descidinha. Isso aí é normal, não pode deixar ele descer demais, tá? Isso aí é melhor, entendeu? Isso é normal. Segunda. Quando for muito íngreme a subida, né, a gente já vai passar a fazer com freio de mão, né? Freio de mão, o carro não desce nem um pouquinho. Mas é bom você saber das duas formas. Tá, segura. Excelente. Vamos achar o ponto de embreagem. Bom, pessoal, então vocês viram aí que apenas uma aula a gente conseguiu fazer muita coisa, né? Pegamos um trânsito ali, né, mais complicado no início, Avenida Brasil, né? Voltamos, estacionamos no mercado, fizemos ladeira, né? E chegamos na casa dele. Bom, aulas habilitadas é isso, é um treino bem dinâmico, entendeu? Onde você trabalha dentro da realidade. Você faz um treino específico ali, né, da vida real, do que realmente é, né? Não aquela prova. Legal, pessoal? Então, deixe seu like, se inscreve no canal, tá? Segue a gente nas redes sociais, tá? Grande abraço a todos, muito obrigado.